Até que enfim, telefone celular tá chegando em São Paulo, hein? Sem dúvida, finalmente, né? Pro alívio de quem tem repetidora na Paulista, K-Telecom, aquelas coisas. Fica sofrendo com esses rádios instalados em carro e tudo mais. Então, agora você vai poder fazer... Você vai estar andando, tocou, você, com licença, excuse me, né? Atende no seu possante, olha só. Olha a largura do telefone. Esse é o mais moderno dos Oques. Aceita um número infinito de linhas, esse daqui? 200 memórias, multinãs. Linhas, quantas linhas? Multinãs. Quantos? Cinco linhas. Cinco números na memória dele, cinco secretária dele. Você pode ter uma linha em São Paulo, uma no Rio, uma em Brasília, uma em Belo Horizonte, não, uma isso em muito Bacabal. Mais. Estou falando em número de memória do aparelho. Não, em linha. Eu posso ter em cinco linhas. Linha, quantas você A linha quer? De Miami, num aparelho todas, só. Todas. Legal. Elas. Quanto vai custar esse telefone aqui? Esse aparelho, preço Brasil, $1.390. Comerciais. Comerciais, com possibilidade de importação direta. $975. Comerciais. Turismo. Dólar turismo. Dólar importação turismo. Direta. Com garantia de... 3 anos de garantia. Anos de garantia. Assistência técnica. Assistência técnica e okay. Promoção. Ah. Pro Shop Tour. Ah. Fone de ouvido. De graça. Liga, de graça. Ok. Capa de couro. Ah. Bateria sobressalente. Gostei desse cara. Legal. Além disso, ele tem. A Alpha Cell tem. As marcas Oki, que ele tá. O Tecnofone, Fujitsu, Diamondtel, Shinton, Uniden. Motorola, você vai ter aquele Microtech Light. Top de linha Motorola. Top. Bom, entre o Motorola e esse aqui é páreo duro, viu? Não sei qual dos dois é o campeão, mas são os dois melhores do mundo, na minha opinião. E tem o Fujitsu também, o preferido entre, quer dizer, de 9 entre 10 mulheres preferem o Fujitsu, que é esse aqui, é uma gracinha, já tá com estojo de couro e tudo mais. Olha que bonitinho, tá bom? Então vamos lá. Alpha Cell. Tá aqui, nós estamos aqui na UDE, mas miau, acabou. Você tem só amanhã para visitar o Alpha Cell aqui na UDE, stand. Rua E, número 16. Se você se perder, liga no plantão Shop Tour e fala assim, qual é a loja de telefone celular que o Galeb mostrou aí no Shop Tour? Ou no telefone do nosso stand, 267-4663. E segunda-feira? Segunda-feira, 232-3611. Mas liga pra gente de forma tudo, tchau.